Pessoal, e aí? Tudo bem com vocês, gente? Rapaz, hoje eu vim trazer esse conteúdo, gente. Aqui no canal Morana na Roça, muita gente me pediu aí e ficou na dúvida e perguntaram para mim a respeito de lucratividade das bananas. Que lucro que eu tava tendo com essas bananas? Se esse trem da lucro. Ainda comentaram assim, esse trem dá lucro? <laughs> então, gente, hoje eu tô aqui para estar tá dando uma explicação para vocês, devo um pouquinho de satisfação também, que eu não, não falei isso ainda, né? Apesar que minhas banana é nova, mas então eu vim trazer um pouquinho desse conteúdo. Eu estava trabalhando logo ali em cima ali, fazendo uns cortes de banana ali. Estou até com facão na mão, fazendo uns cortes de banana ali. Levei umas bananas na cidade para estar tá entregando também. E aí eu vim re... trazer esse conteúdo, fazer esse conteúdo para vocês aqui, gravar esse vídeo. Muita gente perguntou um tempo atrás, quando eu coloquei um vídeo das bananas. Quem perdeu o conteúdo eu vou deixar na descrição, gente. Eu sou muito esquecido de estar tá colocando esses conteúdos na descrição. Mas vocês me cobram se eu esquecer, gente. Eu a respeito da limpeza das bananas. Toda vez que eu vinha gravar, eu mostrava as bananas limpa, né? A gente às vezes gravava com a bananeira limpa. E aí o pessoal falou assim que disse que tinha que mostrar a realidade. E a realidade tá aí, gente, ó. Eu vou tentar virar um pouquinho, a realidade tá aí, ó. Tá vendo? Tá suja. Opa, travado aqui. Tá meio, tá suja, né? Então, com isso a gente tá trazendo a limpeza. Agora que a gente vai começar a limpeza, tá vendo, Olha aí, ó. E aí, gente, o que é que acontece? Eu eu peguei e vim fazer os cortes de banana. E aí a gente está mostrando a realidade. Tem que fazer as limpezas, dá trabalho, gente. Aqui na roça tudo dá trabalho. Se você for observar né, a, a questão da limpeza das bananas, dá um pouquinho de trabalho. Mas nada que você consiga fazer. E não consiga fazer. A gente tudo dá conta de fazer aqui na roça aqui. Se você quiser é, ter alguma lucratividade em tudo que você tem que fazer hoje, tudo que você quiser ter um lucrinho, ter um trabalho também. Nada você consegue sem trabalho, certo? Então, você que perdeu nossos nosso conteúdo, você que caiu de paraquedas aqui no canal, se sinta em casa. O grupo aqui, o canal aqui é uma família, certo? Esse canal aqui é feito para você que está do outro lado aí, que gosta de ver os conteúdos aqui da roça. Sempre estamos colocando conteúdo novos aqui. Um dia sim, um dia não. Às vezes todos os dias a gente está colocando. Quando a gente estiver podendo colocar os conteúdos, a gente vai tá estar colocando aqui para vocês, beleza? Falando sobre porcos, falando sobre galinha, falando sobre bananeira, tudo um pouquinho aqui na roça que está se passando aqui, vou estar tá passando para vocês. Se dá, não dá, se dá para mexer, se dá, se tem alguma lucratividade em daquilo. Se não tem, eu também vou falar, certo? Então, o que, que acontece? Você caiu de paraquedas, já se inscreva no nosso canal aqui para não estar tá perdendo nenhum conteúdo. Se você se inscrever no canal ativar o sininho de notificação, que tem que ativar o sininho de notificação. Se não ativar o sino, você não vai estar tá recebendo os conteúdos. Aí você se inscreve no canal e aperta no sininho e aperta em todas. E aí você vai estar tá recebendo nosso conteúdo, beleza? E deixa aquele like no vídeo se você gostou e compartilha nas suas redes sociais para estar tá incentivando outras pessoas também, estar é, tá fazendo também o trabalho aí na roça aí, beleza? Pessoas que sonham de ir para a roça, né? Nós estamos aqui para falar a verdade. Então vamos parar de enrolação, vamos direto ao assunto aqui. Então, igual eu falei lá no começo, gente, me perguntaram se a gente tinha alguma lucratividade em cima disso, dessa banana, desse trem, né? Ninguém falar aí. Será que vai dizer que tem alguma lucratividade em cima desses trem aí? Aí eu vim resolvi trazer esse conteúdo. Há ah, dias que eu já estou querendo trazer, mas aí eu... tudo tem é sua hora, tem seu tempo, gente. Aqui na roça, aqui, a gente anda meio ocupado, a gente anda trabalhando, fazendo uma coisa e fazendo outra. Vai na cidade. Hoje eu já fui na cidade, entreguei banana lá já. E agora eu vou de novo. Daqui a pouco eu vou de novo porque me pediram outra caixa de banana. Certo? Então vamos lá. Lucratividade de banana. Dá certo ou não dá certo? E Experiência de pouco tempo que eu vou falar para vocês, tá? Experiência. Essas bananas aqui todo mundo sabe. Quem acompanhou do começo aí do canal aí. Quem tá acompanhando minhas bananeiras desde o começo que sabe como é que era isso aqui. Certo? A gente teve uma dificuldadezinha um pouquinho, mas agora tá chegando tudo, tá formando tudo. Então o que acontece? Eu tenho aqui, gente. Essa terra minha eu já falei em outros vídeos, é meio alqueiro. Eu vou começar explicando para vocês se tem lucratividade ou não e compensa. É meio alqueiro. É 55 de frente por 220 de comprimento. Que a é questão é meio alqueiro, né? Todo mundo pergunta como é que é um alqueiro. Nosso alqueiro aqui é 110 por 220. 110 de largura por 220 de comprimento, gente. tá? E aí o que acontece? Eu dividi a terra aqui em partes, né? Eu plantei um, um trecho de banana maçã aqui. Como você está vendo. No outro lado ali eu tenho outra parte que eu quero ver se eu planto um pedacinho de banana de fritada também, tá? Já vou falar também se dá lucro ou não. E mais lá do outro lado tem a casa. Vou formar agora um pomar e na frente lá só para a gente plantar algumas coisas. E aí outros vídeos eu vou estar tá explicando o que a gente vai fazer lá na frente também, tá? Porque às vezes você planeja uma coisa e não dá certo. Aí eu plantei aqui 130, 150 mudas de banana. Plantei 101 primeiro, 101, depois a gente plantou o resto, certo? Dessas 150 muda de banana, maçã que foi plantada aqui, 150 mudas que plantamos 100 aqui e então esperada beiradas aqui também que a gente plantou. Eu já estou colhendo aqui a média de 50 caixas por mês, certo? 50 caixas por mês. Vamos colocar por aí assim. Esses caixas de banana, gente, eu estou despencando eles, levando ele despencado para a cidade. Como assim? Eu despenco ele e coloco naquelas caixas de plástico. Então, não estou levando de uma vez os 50 caixas. Eu estou levando... Levo, é... 8 caixos, 5 caixos, 4 caixos. Não, eu mesmo falei errado. Não é 50 caixas, não. É 70 caixos. O meu tava dando 50 caixas, esse mês já aumentou. Foi pra 70 caixos. Então eu levo 20, 10 é, 10 cachos de banana, 6 caixas de banana, 4 caixas de banana, 5 caixas, de depende. O que vai estar tá dando bom de cortar, porque não dá corte de uma vez. Não adianta que não dá, gente. Sempre tem alguma. Já tá tudo cortado aqui já. Aí já tem banana nova aqui já também. Outro lado ali, já tem banana nova. Lá na frente lá, ó. Tem um caixo, não sei se dá pra vocês verem. Tem um caixa de banana lá, ó. Tá vendo? E aí, de quando vai dando corte Então é a experiência própria O bananeiro, ele passa aqui Se ele for passar aqui, ele paga A média de 10, 12 reais o cacho de banana 12 reais o cacho de banana Aí o cacho de banana tem 10 pencas, certo? 10 pencas de banana Ele me paga 10, 12 reais Essa média aí não passa mais Ele pega aqui, se eu cortar E deixar aqui, ele me pega aqui na estrada Aqui na frente da chácara. Mas eu tive pensando, eu falei e se eu pegar essa banana e levar na cidade? Será que eu acho que eu lucro mais? Eu parei para pensar. O cacho, né? Aí, eu, quando eu chego na venda, que eu falei pro cidadão, ele falou assim: não, se você trazer despencado é melhor. Eu falei, poxa, mas despencado, o cara quer que eu despenque ainda. Aí eu pensei assim, eu acho que o cara tá querendo muito, né? Mas a gente tem que saber também, você tem que fazer as contas em casa. Eu vim para casa, fiz as contas certinho. Falei, bom, se um cacho de banana tem 10, isso é planejamento, gente. Eu falo, bato no martelo direto, direto aqui no canal, morando na roça. Planejamento no que você vai fazer é tudo. E eu, foi planejado desde o começo aqui. A medição, tudinho, foi 5 por 5. Muita gente, meus vizinhos me chamaram de doido. Você é doido? É muito largo. Eu não quero quantidade, eu quero qualidade. Eu sempre falo assim: eu não quero quantidade, eu quero qualidade. Para mim ter qualidade, depois eu brigo na, na quantidade, certo? Daí a qualidade vai melhorar a minha quantidade. E aí eu peguei, plantei, tá? Certo? Aí eu somei em casa. Cheguei em casa falei: rapaz, se, der, se um cacho banana dá 10 penca. Quanto está a penca na cidade? Quanto ele me paga a penca? Aí eu cheguei nele e falei assim, Ei, irmão, quanto você me paga a penca de banana aqui na, é, aqui na, na, na sua venda aqui? Quanto você me paga? Aí ele falou para mim assim: oh, eu te pago R$1,75 a penca, o quilo de banana. Aí eu, opa! R$ o quilo de banana? É. Beleza. Aí eu cheguei em casa, somei, peguei as 10 pencas e pesei as 10 pencas. As 10 pencas de banana, me deu uma base de 9 kg oito kg e meio. Aí somei, eu falei, não, não, vai dar certo. Tá muito pouco. Eu vou cortar, vou plantar, eu sou o plantador, eu vou colher, eu vou cortar, vou limpar a banana, fazer isso, vou vender uns kg? não compensa. Beleza. Aí eu falei, rapaz, eu acho que eu vou pegar esse trem e vou pegar e vender as pencas na cidade. Saí com a carretinha vendendo as penca. E eu fui fazer isso. Primeira vez que eu fiz, deu lucratividade. Eu vendi eu acho com as 10 pencas de banana. A 2,50 a penca de banana, porque no mercado estava é, dois e pouco o quilo. Eu falei, eu vou vender a 3,350 a penca de banana. Aí eu fui somar. A primeira semana que eu fui, eu tive que colocar 10 reais de gasolina, aí foi somando minha, meu tempo, e fui somando mais não sei o que e, e, e o trabalho meu, eu falei, não, não vai compensar, isso não vai adiantar mexer com banana que não, isso não vai dar certo. Desanimei. Voltei de novo. Peguei e falei, rapaz, sabe uma coisa? Eu acho que se eu pegar ela aqui só levar para o cara lá na cidade, lá, gastar gasolina só para ir chegar lá, bater lá para ele. Quero 100 quilos, quero 80 quilos, acho que compensa mais. E isso que eu fiz: peguei as bananas aqui, cortei tudinho, despenquei, despenco ela dentro d'água. Você já viu o vídeo aqui, vou deixar aqui na descrição do jeito que a gente faz. Despenquei ela tudinho, coloco nas caixas e levo. Chego lá, o ato mercado, o cara me paga 1,75 o quilo da banana maçã. E ele vende a 2,50 por esse, 3, é, 2,50 o quilo. E eu falei, rapaz, esse negócio dá lucro. Aí eu fui somar certinho. A primeira lapada que eu fui levar, eu tirei 170 reais. Eu sempre coloco 10 reais de gasolina. E me sobrou 160 reais. Depois mais 150, depois mais 100. Da outra semana deu mais 100, 120, 130. Aí você me fala assim, vaga, enquanto deu por mês nas bananas? Esse mês passado agora, a gente bateu o martelo com 600 reais de banana ganhada aqui na roça. aqui. E não está produzindo ainda tudo, gente. Não está produzindo. Falta um pouco ainda para produzir. Que é umas mais novas que a gente plantou ali para cima ali. Aí deu deu 600 reais de banana já vendida já. Vaguinho, mas você vai viver com 600 reais aí na roça. Gente é isso que eu estou falando com vocês. É isso que eu vim trazer para vocês aqui também. Uma dica muito importante, certo? As bananas, Eu acredito ainda que me dá lucratividade. Preciso de estar tá plantando banana de fritar. Banana de fritar também ótimo preço, ótimo valor. Se você tem um trechinho de terra aí, compensa você plantar umas banana maçã, banana de fritar, porque ela vai dar lucratividade, não sei quanto que vale na cidade de vocês, mas aqui, para me entregar lá no comércio, lá para me chegar lá bater a caixa, é 1,75 kg. porque ainda está barato ainda, porque tem muita gente que está vendendo, então se torna mais barato, certo? Tem muitas banana maçã aqui na cidade, que as, as vendas, tem muitas banana maçã ainda vendendo, aí, o pessoal vendendo na cidade. Todo mundo tem espaço para todo mundo vender, certo? Daria certo eu estar tá vendendo porta a porta? Eu ganhava um dinheirinho a mais, mas aí eu ia ter meu tempo, Certo? É, o gasto com a moto, gasto com a carretinha e também o risco, também, né, gente? A gente está na rua andando no meio desse coroca aí agora e não compensa vender, não. Só chegar lá, entregar, bater a, a caixa e vir embora. Certo? Então a dica que eu vou deixar para vocês hoje é que planta, não tenha preguiça. Se você tem um palhacinho de terra, você planta a banana. A lucratividade dela, não sei na cidade de vocês o valor, mas na minha cidade, igual eu falei para você, é 1,75 quilo eu entrego. Ela te dá uma lucratividade o trabalho. Eu tô de chapéu por costume, gente, porque eu gosto de andar com chapéu, certo? Mas olha para você ver a sombra que tá dando aqui. Apesar que o tempo também ainda tá bem tranquilo, né? Mas ó, você trabalha embaixo da sombra, você soa pouco. Do outro lado que tem a mata aqui que a gente preserva muito e tem aqui as minhas bananeiras aqui. Limpeza, em 15, 15 dias eu dou uma limpeza nelas, dou uma limpeza boa nelas, tá? Outra coisa, trabalho aqui dentro aqui, ó, com roçadeira, limpando, tá vendo aqui, ó? Roço bem baixinho, fica limpinho. Se você olhar daqui, lá embaixo lá, você vê uma galinha passando. De lado de cá a gente vê passando aqui cutia, aqui na mata, aqui, ó, de tardezinha, de manhã, você vê as cutias passando aqui, alimentando. Então, isso que é bom. Banana, plantar banana tem uma lucratividade boa. Ao que eu estava falando com vocês da questão de 600 reais, se você fosse vaguinho, você passa com 600 reais. Gente, eu não passo com 600 reais, certo? É, eu já falei em outros vídeos, eu tenho meu trabalho na cidade, eu trabalho na cidade lá e divido o meu tempo aqui, gravando conteúdo para vocês, fazendo lucro, é, tirando lucro aqui de cima da terra. E eu vou trazer em outros vídeos a, no, a nossa lucratividade aqui na roça, toda quanto que dá, quanto vale e quantos, quantos gastamos aqui na roça também. Então a gente tem 600 reais disso aqui. A gente tem ovos caipira, a gente vende ovos caipira também de galinha, tá? A gente entrega ovos caipira na cidade. Agora nós estamos com mais 30 botadeiras. Eu quero comprar mais 50 galinhas botadeiras para estar tá botando ovo. Nós temos porcos, nós temos uma banha, nós tem galinha. Então, com isso aí, quando você junta o um montante, ele te dá um salário de R$ 1.200, R$ 1.300, R$ reais para você por mês. E é o que você gasta, a terra tem que pagar com ela, ela mesma. É, um um, é um um herbicida que você compra, é um, um veneno, vai popular na roça, é um veneno que você compra para bater uma divisa, é um, é um remédio, é um, é um adubo que você compra lá na cidade, se você não produziu o adubo aqui na roça que você compra lá. É um palanque de cerca que estragou, é um, um esticador que você não tem que você compra, é um talão de energia que você vai pagar, que você gasta aqui na roça aqui. Então ela tem que se pagar com ela mesma. E o que você fazer por cima é lucro livre para você, sem sombra de dúvida. Agora pesa mais um pouquinho que agora nós temos internet em casa aqui na roça. Nós temos internet na roça, certo? Então, querendo ou não, a gente vai ter que pagar a internet, uma internetzinha boa. Estou fazendo um teste esse meio agora com 2GB, mas a gente vai para 2 MB, na verdade, né, Giga? 2 mega, vamos testar agora para 4 mega. Então, a banana, querendo ou não, a banana a lucratividade da banana, ela vai me ajudar muito. Então, plante banana, pode ter certeza que você vai ter uma lucratividade topzeira na roça aí e não tenha preguiça. Planta, planta que você vai colher ótimo fruto, beleza? Você gostou desse vídeo? Já vem aqui embaixo, comenta nesse vídeo se você gostou e faça um trabalho excelente, compartilhe nossos vídeos nas suas redes sociais. Lembrando que nós temos o Instagram também do canal, Morando na Roca 1, Morando na Roca 1, tá, gente? Eu quero desejar aqui um grande abraço aqui pro meu amigo Eduardo da Futura Net aqui de Buritis, parceirão meu, amigo meu do coração, amizade, rapaz, gente boa, quero mandar um grande abraço para ele, tá? Futura Net é aqui da nossa cidade, mexe com internet também e também o, o, o Eduardo é um cara muito bacana, tá bom? Parceirão aqui do vaguinho do morando na roça. Um forte abraço, fica com Deus, que é a melhor companhia, que eu vou ficando com ele por aqui também. Valeu? Valeu?